passeata nesse município jamais vista como igual. Esse esforço que vocês estão fazendo até agora, eu tenho certeza que nós não deixaremos ficar em vão, nos apoiando para que a gente possa realmente mudar a história desse município. Que a gente tem na vida, muitas vezes com muita dificuldade, mas a gente tem sempre o objetivo de chegar onde a gente pretende chegar para cumprir o que nós queremos fazer. Mas é muito importante também que a memória da gente não se esqueça daqueles que ficam no meio do caminho, que se sacrificaram, que hoje não podem estar conosco, mas tem certeza que lá do céu, Gidenor, como a senhora, sua mãe, eu quero lembrar aqui uma pessoa que há 4 anos lutou com a gente por muito tempo, sempre foi eu escudeiro, onde a gente estava lutando, estava com a gente, nós completamos 4 anos que Deus nos levou, eu quero lembrar ele, em memória de todos aqueles outros que ficaram no caminho. Eu quero lembrar aqui a memória do Franco, o Franco Matagotelo. Franco Matagotelo, e com certeza também lá de cima, está velando o terreno, para que a nossa jornada realmente seja uma jornada vitoriosa. Para o Franco do Paraná, para o Franco do Paraná. Eu vou pedir, Fernando, 1 minuto de silêncio, em memória a todos esses que ficaram no meio do caminho. 1 minuto de silêncio, 1 minuto de respeito, porque eles não são os para parar aqueles que estão fora e fazer mais, e ser assim mesmo.
você não presta, não pergunta o dono, presta não. E às vezes a gente só fala nesse pessoal. Dizem também, doutor Samuel Antevanha, vão perseguir os funcionários públicos. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Como é que se pode perseguir pobre? Como é que se pode perseguir alguém que ainda não tem fartura na sua vida? Que não pode alimentar direito seus filhos. Essa é outra palavra. Essa é outra palavra. Não só vão promover os funcionários públicos, procurando aumentar seus gastos, como vão também promover dignidade. O que nós vamos tirar são mais quase 100 vagabundos que vêm receber aqui sem trabalhar. Esses aí sim, vão pra rua! Nossa riqueza.
Marcelo. Você sabe disso. Se dois terços vão para a eternidade, o que que sobra para os nossos? E por que vai para a eternidade? Porque os nossos funcionários, a maioria recebe eternidade. E recebendo a eternidade, eles gastam dinheiro lá. E quando chegam aqui, o nosso dinheiro que era para ficar aqui, vai para lá. O que é que nós vamos fazer? Nós vamos reativar o programa da Dona Lúcia, que trazia os canhões. Muito os canhões patrocinando a do Banco do Brasil, assim que nós assumimos, abrimos a agência aqui em Tavana, do Banco do Brasil. E não vai precisar pagar transporte, pagar nada, para receber na terra dos outros. O dinheiro daqui é para ficar aqui, para ser multiplicado aqui. As crianças devem ser tratadas como príncipes e princesas, porque elas merecem, delas é o nosso futuro. É a esperança dos pais, é a esperança de todos nós como cidadãos, tratar elas com carinho, ajudando as professoras a se aperfeiçoarem cada vez mais, a ganharem bem, que a pessoa só pode trabalhar bem se ganhar bem. Trabalhar sem dinheiro é muito difícil. Hoje aqui estamos irmanados numa jornada sagrada, uma jornada amparada pela vontade divina. Eu tenho certeza que dessa vez vocês vão chegar tudo isso e vão saber que é preciso mudar. Todos nós irmanados, vamos à vitória nessa eleição de outubro agora. E agora, vocês têm para o final o problema da saúde, que é o problema mais crucial desse município. Donis, puxa para trás, hein? Para trás. A saúde do povo aqui é uma coisa muito triste. É uma calamidade. Você disse a verdade. É uma calamidade. Não sei como é que o povo desse aguenta tanto descaso quanto o povo. Sem ser médico, contratado aqui, já salvei mais de uma vida aqui, chamando ainda para o hospital. Não tem remédio, não tem nada. Juvenor, a pessoa que infarta aqui morre aqui no açúcar rio, que não existe nada. E não é só um que morreu, não. Já morreram diversos. A vida humana merece respeito. A vida humana merece carinho. O doente merece o nosso amor. E vamos lutar aqui para que essa saúde seja multiplicada. Não é uma ambulância, não. Nós precisamos de 9, 10 ambulâncias para distribuir no município todo. Nós queremos criar, Teofânia, mais 3 subprefeituras. Porque quem mora no papel, quem mora no Pegati, não tem representante da prefeitura lá, não. E lá fica, e lá aparece, e lá morre, sem auxílio. Nós vamos trabalhar para esse auxílio de prefeitura, tendo lá um representante da prefeitura, um carro da prefeitura, uma ambulância para o povo, um médico morando lá, uma enfermeira morando lá. E só assim, e remédio, e material de estrutura, para que alguém tenha um quartozinho, tem que ir até Juçoroca, tem que ir aos municípios vizinhos para fazer uma simples estrutura. Isso é uma vergonha, nós vamos fazer, é aqui. Porque amanhã, a nossa saúde aqui seja melhor da região, seja realmente a saúde que você merece, que Deus quer que a gente faça. Para terminar, eu quero agradecer a vocês essa manifestação maravilhosa que vocês deram aqui dentro. Eu quero pedir a vocês o apoio aos nossos.
Jabuti. Período da pesquisa, 22 e 23 de agosto. Pesquisa registrada no TRE Ceará, sob o número 00023/212. Intenção de votos para prefeito, doutor Samuel, 53,25%. Aí, parabéns. O candidato perdedor, 40,21%. Vai. Doutor Samuel, futuro prefeito de Paramoti. Pesquisa confirma que o povo de Paramoti já sabe: Samuel, prefeito das mudanças. Boa noite ao povo de Agabão. Boa noite ao povo das localidades circunvizinhas. Boa noite ao povo do centro do município. Boa noite ao povo do Papel, Mulungu, Cadeti, todos. Vocês ouviram até pouco agora alguns oradores vibrantes. Mas a minha fala, eu queria atenção, que eu quero falar pausadamente, com calma, que eu quero apresentar algumas propostas. Mas antes de começar, eu não poderia deixar de lembrar do meu grande amigo Velto, que morava aqui nessas circunstâncias. Eu fico emocionado em saber que uma vez ele chorou abraçado comigo numa derrota nossa. Eu tenho certeza, Velto, que dessa vez você está do nosso lado. Mas não para chorar uma derrota, mas para chorar uma grande vitória de vocês. Eu queria falar sobre Água Boa, que ainda não é distrito. Muita gente pensa que Água Boa passou a distrito, ainda não passou. É uma vergonha que nesses 8 anos Água Boa não tenha recebido vantagem nenhuma, que Água Boa esteja paralisada. Água Boa ainda não é distrito, mas eu me comprometo com os vereadores que nós transformaremos e cresceremos Água Boa para se transformar no distrito de Paramoti, o primeiro distrito de Paramoti. Água Boa, preste bem atenção, perdeu uma grande oportunidade de se desenvolver. Esse asfalto que vem do General era para passar por aqui e não pelo lado de lá, onde não existe pouca pessoa residindo. Aqui iria beneficiar dezenas e dezenas de moradores, e principalmente o povo da Água Boa, que estaria servindo aqui com asfalto e tudo. E ninguém fez nada por isso, e muito menos os líderes daqui. Aqui mora o vice-prefeito, e o prefeito mora bem ali, e nenhum deles fez movimento para que essa estrada viesse por aqui. Era só oito que não falam. Essa estrada beneficiaria centenas de moradores, que hoje nós estamos vendo que está estagnada e a Gabão está parada. Mas nós vamos mudar e vamos lutar para que o progresso chegue a Gabão também. Outra grande perda que Paramoti teve foi o nosso censo. O censo mais mal feito que eu já vi no mundo. Eu não fui recenseado, meus vizinhos não foram recenseados. E com isso, no município, eu não sei, Balão, dezenas e dezenas de pessoas não foram recenseadas. O que é que aconteceu? Paramoti ficou só com 11.500 habitantes. Se alcançasse 12 mil, nós teríamos mais 1 milhão de receita por mês. E com 1 milhão de receita a mais por mês, com certeza, criança nenhuma passaria mais fome. Criança nenhuma padeceria mais. Nosso hospital estaria equipado. Infelizmente também,
As pessoas que cuidaram do recenseamento não fizeram isso como deviam fazer. Então o atraso aumentou mais ainda. Dona Lúcia, eu estou me lembrando da sua gestão. Você realmente foi uma prefeita muito boa, que trouxe muito progresso para Moti. Nós aqui estamos com compromisso também de voltar a trazer os transportes, levar o povo de graça para a sede. O povo de graça para a sede. E lá na sede entrega a lenda para que o nosso comércio seja revitalizado. Isso realmente é uma coisa necessária e com certeza, dona Lúcia, nós vamos reviver o seu programa. Parabéns por ter feito. Infelizmente, eles acabaram com isso. Paramoti merece realmente uma dedicação, com muito orgulho, com muita força, com muito amor. Aos jovens, principalmente, eu tenho uma mensagem aqui também. Nós não temos uma indústria, nós não temos curso para os jovens. Como é que vão crescer? O mundo hoje está globalizado. E se esses jovens não tiverem a oportunidade de estudarem, a oportunidade de trabalhar para botar seu dinheiro no bolso e pagar seus estudos, como é que eles vão competir no mundo? No mundo globalizado. Vai ser uma luta desigual. Mas nós vamos trabalhar, jovens, para que isso seja investido. Com o pai, com a mãe, que não quer ver o progresso dos seus filhos. E nós vamos compromissarmos com vocês, que nós lutaremos até o fim para que essa situação seja mudada e para que vocês jovens, tanto daqui como de todo o Paramoti, tenham oportunidade que nunca tiveram na vida. E para terminar, eu não poderia deixar de falar na saúde, como o Romanês falou agora. A saúde de Paramoti não existe. A saúde em Paramoti é um descaso. Existem dois médicos que estão postulando continuar no poder. Estiveram aí 8 anos. E o que é que fizeram? Nada! Nada pela saúde em Paramoti. E por que que vão fazer agora? Chega os palanques, dão propostas bonitas. Se são propostas bonitas, tudo bem. Mas por que eles não tiveram 8 anos para cumprir essas propostas e não cumpriram? Romanês e mais demais vereadores, nós estaremos para lutar por um novo hospital, pelo que está ali não presta. Nós agradecemos aos funcionários do hospital, funcionários dedicados, funcionários que com amor, sem ter nada, lutam para que aquele hospital sobreviva. A vocês, funcionários do hospital, o nosso muito obrigado. Agora eu gostaria de dar também uma palavra pelos nossos vereadores, como disse o Wilson. Um prefeito sem a maioria da Câmara, ele fica amarrado. Então é muito importante que vocês votem nesses vereadores. Esses vereadores que realmente conosco, Telvânia, vão trazer o progresso de Paramoti. Eu tenho certeza, Telvânia, que você não vai ser uma vice-parada. Você vai uma vice-trabalhadora. E você vai realmente, com os nossos vereadores, lutar para que o desenvolvimento chegue para Paramoti. Que Deus ilumine a todos. Que Deus esteja com vocês. Nós temos certeza que o povo está conosco e Deus também estará conosco. Obrigado.